Decreto: carregue a terra com o fogo violeta. Decreto 7.28 do Livro de Decretos da The Summit Lighthouse, nos Estados Unidos. Tradução para o português de Paulo Simões. Comigo. Amada, poderosa e vitoriosa presença de Deus, eu sou em mim. Ó amada, imortal e vitoriosa chama trina da verdade eterna que arde no meu coração. Santo Cristo pessoal de toda a humanidade. Amado grande diretor divino. Amado Saint Germain. Amado Elmória. Amado Jesus. Amada Mãe Maria. Amada Deusa da Liberdade. Amado grande Deus Obediência. Amado Arcanjo Miguel. Amada e poderosa Astreia, todos os seres ascensos, poderes, atividades e legiões da luz, anjos e atividades do fogo sagrado, em nome da presença de Deus que eu sou, e através do poder magnético do fogo sagrado em mim investido, eu decreto. Nós comandamos a libertação agora para o Brasil e para a Venezuela de toda a corrupção na política e na justiça. Que as forças da luz libertem os nossos países para que possamos ter um governo divino atuando em todas as áreas do executivo, do legislativo e do judiciário. Que a mão de Deus liberte os brasileiros, os venezuelanos e o planeta inteiro. Carregue a terra com o fogo violeta, sabedoria governe todos os desejos, invoque nos amados corações dos homens a vontade de triunfar sobre o medo. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz, a terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Ó Sol central, nós amamos a nossa terra, envie tuas legiões, a batalha começou. Deixe a liberdade governar em todos os países, os seres das trevas agora se dispersam. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz. A terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Nós oramos por aqueles que temem avançar. Ó Senhor, deixe o Cristo neles agora provar o poder do amor que faz os homens enxergarem a verdade que liberta os cativos. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz. A terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Deusa da liberdade, levante tua tocha em todos os países onde o mal queira impedir o plano de Deus para a era de ouro. Ó poderes da luz, mantenham a nossa vitória. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz, a terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Carregue a terra com o fogo violeta, sabedoria governe todos os desejos, invoque nos amados corações dos homens a vontade de triunfar sobre o medo. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz, a terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Ó Sol central, nós amamos a nossa terra, envie tuas legiões, a batalha começou, deixa a liberdade governar em todos os países, os seres das trevas agora se dispersam. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz, a terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Nós oramos por aqueles que temem avançar. Ó Senhor, deixe o Cristo neles agora provar o poder do amor que faz os homens enxergarem a verdade que liberta os cativos. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz, a terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz.
Deusa da liberdade, levante tua tocha em todos os países onde o mal queira impedir o plano de Deus para a era de ouro. Ó poderes da luz, mantenham a nossa vitória. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz, a terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Carregue a terra com o fogo violeta, sabedoria governe todos os desejos, invoque nos amados corações dos homens a vontade de triunfar sobre o medo. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz, a terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Ó Sol central, nós amamos a nossa terra, envie tuas legiões, a batalha começou. Deixa a liberdade governar em todos os países, os seres das trevas agora se dispersam. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz, a terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Nós oramos por aqueles que temem avançar. Ó Senhor, deixe o Cristo neles agora provar o poder do amor que faz os homens enxergarem a verdade que liberta os cativos. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz. A terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Deusa da liberdade, levante tua tocha em todos os países onde o mal queira impedir o plano de Deus para a era de ouro. Ó poderes da luz, mantenham a nossa vitória. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz. A terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Carregue a terra com o fogo violeta, sabedoria governe todos os desejos, invoque nos amados corações dos homens a vontade de triunfar sobre o medo. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz. A terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Ó Sol central, nós amamos a nossa terra, envie tuas legiões, a batalha começou. Deixa a liberdade governar em todos os países, os seres das trevas agora se dispersam. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz. A terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Nós oramos por aqueles que temem avançar. Ó Senhor, deixe o Cristo neles agora provar o poder do amor que faz os homens enxergarem a verdade que liberta os cativos. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz. A terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Deusa da liberdade, levante tua tocha em todos os países onde o mal queira impedir o plano de Deus para a era de ouro. Ó poderes da luz, mantenham a nossa vitória. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz. A terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Carregue a terra com fogo violeta, sabedoria governe todos os desejos, invoca nos amados corações dos homens a vontade de triunfar sobre o medo. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz. A terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Ó Sol central, nós amamos a nossa terra, envie tuas legiões, a batalha começou. Deixa a liberdade governar em todos os países, os seres das trevas agora se dispersam. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz. A terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Nós oramos por aqueles que temem avançar. Ó Senhor, deixe o Cristo neles agora provar o poder do amor que faz os homens enxergarem a verdade que liberta os cativos. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz. A terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz.
Deusa da liberdade, levante tua tocha em todos os países onde o mal queira impedir o plano de Deus para a era de ouro. Ó poderes da luz, mantenham a nossa vitória. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz, a terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Carregue a terra com o fogo violeta, a sabedoria governe todos os desejos, invoque nos amados corações dos homens a vontade de triunfar sobre o medo. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz, a terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Ó sol central, nós amamos a nossa terra, envie tuas legiões, a batalha começou, deixa a liberdade governar em todos os países, os seres das trevas agora se dispersam. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz, a terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Nós oramos por aqueles que temem avançar. Ó Senhor, deixe o Cristo neles agora provar o poder do amor que faz os homens enxergarem a verdade que liberta os cativos. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz, a terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Deusa da liberdade, levante tua tocha em todos os países onde o mal quer impedir o plano de Deus para a era de ouro. Ó poderes da luz, mantenham a nossa vitória. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz, a terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Carregue a terra com o fogo violeta, a sabedoria governe todos os desejos, invoque nos amados corações dos homens a vontade de triunfar sobre o medo. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz, a terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Ó sol central, nós amamos a nossa terra, envie tuas legiões, a batalha começou, deixa a liberdade governar em todos os países, os seres das trevas agora se dispersam. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz, a terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Nós oramos por aqueles que temem avançar. Ó Senhor, deixa o Cristo neles agora provar o poder do amor que faz os homens enxergarem a verdade que liberta os cativos. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz, a terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Deusa da liberdade, levante tua tocha em todos os países onde o mal queira impedir o plano de Deus para a era de ouro. Ó poderes da luz, mantenham a nossa vitória. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz, a terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Carregue a terra com o fogo violeta, sabedoria governe todos os desejos, invoque nos amados corações dos homens a vontade de triunfar sobre o medo. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz, a terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Ó sol central, nós amamos a nossa terra, envie tuas legiões, a batalha começou, deixa a liberdade governar em todos os países, os seres das trevas agora se dispersam. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz, a terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Nós oramos por aqueles que temem avançar. Ó Senhor, deixe o Cristo neles agora provar o poder do amor que faz os homens enxergar a verdade que liberta os cativos. A nossa vitória é certa quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz, a terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Deusa da liberdade, levante tua tocha em todos os países onde o mal quer impedir o
plano de Deus para a era de ouro. Ó poderes da luz, mantenham a nossa vitória. A nossa vitória é certa, quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz, a terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Carregue a terra com fogo violeta, sabedoria governe todos os desejos, invoque nos amados corações dos homens a vontade de triunfar sobre o medo. A nossa vitória é certa, quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz, a terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Ó Sol Central, nós amamos a nossa terra, envie tuas legiões, a batalha começou. Deixe a liberdade governar em todos os países, os seres das trevas agora se dispersam. A nossa vitória é certa, quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz, a terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Nós oramos por aqueles que temem avançar. Ó Senhor, deixe o Cristo neles agora provar o poder do amor que faz os homens enxergarem a verdade que liberta os cativos. A nossa vitória é certa, quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz, a terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. Deusa da liberdade, levante tua tocha em todos os países onde o mal queira impedir o plano de Deus para a era de ouro. Ó poderes da luz, mantenham a nossa vitória. A nossa vitória é certa, quando em Deus confiamos, nós colocamos a nossa fé no poder dos céus. Os malvados e suas maldades serão derrotados, os filhos de Deus erguem a bandeira da luz, a terra será libertada da mancha do pecado e toda a humanidade alcançará a vitória da luz. E com toda a fé eu aceito conscientemente que isto se manifeste, que se manifeste, que se manifeste. E com toda a fé eu aceito conscientemente que isto se manifeste, que se manifeste, que se manifeste. E com toda a fé eu aceito conscientemente que isso se manifeste, que se manifeste, que se manifeste, aqui e agora, com pleno poder, eternamente mantido, onipotentemente ativo, em contínua expansão e abrangendo o mundo inteiro, até que todos tenham ascendido totalmente na luz e sejam livres. Amado eu sou, amado eu sou, amado eu sou.